Vou ver. Melhor herói. Ele bate, atira. Opa. Uma coisa ali, hein? Tá, pedra de sangue pequena. Aumenta o sangue. Boa. Peraí. Ombreiras, armadura, beleza. Opa. A gente tem granada ali, a gente tem essa habilidade de gelo, né? Pra onde, hein? Cheguei bem massa pra jogar com os amigos aí. Mais nada aqui. A música tá legal. O gráfico também tá de boa. Ah, ele dá pra mirar lateral. Também tô vacilando, né? Tô indo só no soco. Não destrói. Vamos dar uns tiros. Ali tem um contador de combos também, tá, galerinha? Então, escopeta. Ainda. É, eu tô morrendo. Tá, comandante. Beleza. A recompensa.
Tá, então foi tipo um, foi um desafio, né, que esse comandante mandou a gente fazer. Com a habilidade de correr, né? Da viagem rápida. A gente pode voltar com a arma. Estava. Beleza. Olha que legal. Então o mapa, ele é um quadrinho. Tá pronto, a gente vai. Aqui nós pegamos, aqui nós pegamos. Vamos aqui. Ali não tem nada. Tá, beleza. Vai pra frente. Tá, uma coisa que eu entendi. Quando ele corre, ele meio que, tipo, ele não tem freio, né? Ó, essa é fortinha, hein? A música tá muito boa. Um rockzão da hora. Ok, bastão de beisebol. A gente tem os dois pulos, tá, galera? Também. Tá, a gente não sofreu dano por queda. Ah, já trocou automaticamente. Beleza. Tá, precisamos de sangue. É, vamos ver o mapa aqui. Tá, vou ter que descer depois de ir pra baixo. É isso. Deixa eu ver aqui. E morri. Tá, nós temos melhorias aqui. Melhorando pontos de sangue, probabilidade de saúde. Tá, a cada 3 combos a gente obtém um orbit de sangue, isso é muito bom. Sempre sangue necessário de recarga. Não, isso não é tão importante. Revalista. Não, aqui é o tempo de combos. Eu vou aumentar o ponto máximo de sangue. Da arma, história, ah, aqui são os inimigos, hein? Quantos eu matei?
O que mais tem? Mais nada? É isso. Perdemos a arma? Ah, agora já rodou, hein? Já rodou, então... O mapa é aleatório, hein? Então vamos pra baixo? Eu só não vi se tem... Se tem... Tem aumentador de dificuldade, galerinha. Se tiver... Oh, que já mudou, hein? Ah, essa é 32. Deixa eu só ver como é que é. Pistola de traio. Essa atira bem, hein? Ela é semi-automática? É isso? Ah, ela é semi-automática. É uma arma de prego, né? Parece. É assim de prego. Ok, senhor das armas. Ok, senhor garoto. Muito bem. Existe um quadrinho mesmo dele, não é só o jogo. Legal. Olha que doido. Tá, mas antes de... Tá, mas não explorei, tem muita coisa pra explorar, né? Ah, vamos pra diante, vamos pra diante. Galerinha, não esqueçam. Não esqueçam de comentar. Cadê a outra aqui? É, tem armadilha, hein? Fica esperto, hein? Eu acho que aqui não tem nada. Agora eles têm escudo, hein? Ombreira. O que? Chefe.
fã. Troca de arma. Mas eu vou mais forte. Beleza. Fúria. Ah, a gente tem. Pode trocar de habilidade. A gente tem absorver e tem equipar. Eu tava usando de gelo. Vou pegar esse fúria, né? Como é que trocava? Tá, deixa eu ver aqui. Matamos o chefe do cenário. Então capítulo 1 tinha chefe, então, né? Ou não? Ok, cofre misterioso. A gente tem que pagar, né? Eu tenho 102 ali. Cornissa. Nossa. Melhorar o herói aqui, hein? E HP. Acessórios. E essa menininha aqui? Ah! Aí tem mais aparência pra comprar, né? Vamos com ela. Peraí. O que mais tem aqui? Figura de guerra. Ah, dá pra gente personalizar também, hein? Deixa assim, acessório. Ah, não, aí Jason. Cabelo. Parece uma certa pessoa, mas tem a cor de pele. Preto mesmo. Vermelhinho. Não posso bloquear? Não. Não. Beleza, vamos. As fases, né? Tá bloqueado, bloqueado. Bloqueado. Ah, tem as dificuldades, sim, ó. Tem fácil, moderado. Vai ter mais duas, mais difícil, hein? Eu ainda tem mais um ponto de habilidade? Vou gastar com... Viagem rápida no mapa, não posso gastar com isso? Preciso de dois. Ok. Ah,
Tá, voltamos pro capítulo 1. Já mudou novamente. Então ele vai ser... no estilo... a maioria dos vídeos que eu venho trazendo aí, roguelike, mapas aleatórios, né? E com aquela dificuldade marota. Ensino. Beleza. Tá, ah, comandante. Alcanço 10 de ponto para completar o desafio. Vai me dar tinta de cabeça. Eu tenho que fazer 10 de combos sem tomar dano, é isso? Mais um. Mais um. Beleza. Beleza. Minha recompensa. Pera aí. Congelou, miserável. Ok, casco. Que é capacete, né? Beleza. Eu recomendo, galera, vocês jogarem na manete, porque a gente pode atirar com o direcional, tá? Com a câmera, quer dizer, né? Já fica muito mais prático. Mas é opcional. Isso aqui em cooperativo deve ser muito, muito massa jogar com os companheiros, hein? Na dificuldade extrema ainda por cima. E esse jogo sempre está com um preço bacana. Lembrando, galerinha, que eu sempre vou deixar na descrição todas as informações, tá? Desenvolvedor, dos criadores, data de lançamento, porque é mais prático e a gente rende mais nos vídeos também. Viagem rápida, ok. Aí quando vocês forem ver a data de lançamento, verem mais informações sobre o jogo, já aproveita e já dá um tapa no like, né, para ajudar nós aí, galerinha, que ajudando a gente melhora os vídeos e traz mais conteúdo pro canal.
Lembrando, galera, que o intuito do canal é trazer jogos diferentes, tá? Jogos aí desconhecidos, que são muito bons. E que a maioria dos jogos que eu trago aqui pra vocês sempre estão com preço em conta. São bem baratinhos, não é muito caro. E são de boa qualidade. Tá, vamos ver o mapa aqui. Ah, parece que tem uma sala secreta ali, é isso? Tá. Uma massa. Tá, deixa eu ver. Sim, podemos voltar. Olha lá. Toma. Vai. Oh, lança a ferramenta alienígena. Ó. Oh. Ela persegue inimigo? Não. Tem que mirar. Tira um pouco lento, mas é legal, ela parece estar viva, né? E isso? Não tem nada. Oh, Gauss, aumenta a velocidade de recarga. Beleza. Beleza. Tá, a gente pode viajar rápido. E foi, tio. Beleza. Beleza, completamos o mapa. 100%, 100%. Explorador, inimigos mortos, portais abertos. Combo máximo 14. Tá bom. Tá, deixa eu ver esse mapa doido aqui. Então vai ter boss no 2, né? Capítulo 2. Meu amigo. Fiz uma camisa sangue, hein? Ok, Horde de Tintas Eternas. Cara, tem que doar alguma coisa pra você? Muita velocidade de recarga em 5%. Beleza. Meu amigo, isso é perigoso, hein? Ah,
agora. Opa. Já tem pra cima e tem pra baixo, mas pra baixo. Lugarzinho perigoso, hein? Mas tá legal, tá divertido. Tô curtindo. Opa! Tá, não tinha nada ali. Beleza, melhoria de herói. Bom, ao menos esse aqui não diminui, né? É a... Tá, vamos melhorar esse aqui. E o sangue. Tá, agora vou com... nosso companheiro ali. Ah, ele tem a barba, peraí. Só ver aqui uma coisa. Pintura de guerra. Jason. Tá, onde? Beleza. Habilidades não colocamos. Mídia. Tem as estatísticas do jogo. Dano crítico, granadas usadas, capítulo completado. Oh, mais uma. Vamos ver se vai vir. Tá aqui, ó. Tá, viagem rápido. Ajuda muito. Pra baixo. Na faca usada, hein? Opa, ombreira. Parece que esse contador de combos, ele... Eu acredito que a habilidade deve melhorar, né?
Agradecer. Realmente. Tá. Sangue. Ok, mestre dos quilos. Habilidade. Cai pra cima, pra cima. Donação pequena. Visão recebida. Aumenta a velocidade de recarga em 10%. Beleza, camarinha. Ah, nós tava com missão? Boa. Deixa eu ver aqui. Mas eu consegui? Ainda tem essa outra parte ali. Pera aí. Tem alguma coisa estranha. Ih, das armas à toa, né? Eu achei que dava alguma coisa no cenário, mas foi impressão. Opa! Ah, 5 combos? Dois. Opa. Ainda pegou, hein? Não, deixa eu... Ah, lá o tiro ainda ficou, rapaz. É, realmente, o tiro fica impregnado na página. Ok, sprintar. Ah, meu companheiro. Aí você quer demais, né? Posso ir pra cima? Não posso, né? Nossa.
Ó, não pode passar só e quantas vezes eu quiser, não? Ah, qual é? Ah, então o máximo que a gente pode errar aí é 3 vezes, então. Falou, suicida. Opa. Sangue. Sapatos. Tá, vamos pra cá. Tá, de lado tá tíssimo. Aí, ah, eu tenho que ter 25 de HP pra poder desbloquear. Tá, então você vai ter que esperar um pouquinho. Esse meu HP. Ali pra cima. Nossa, já dá de cara com o negócio. Veia a luz. Agora eu posso equipar. Bom, galera, eu acho que deu pra fragar o jogo. Foi um jogo bem divertido, bem legal. É, tanto pra jogar sozinho ou jogar com os amigos aí. É, ele é bem aleatório, os mapas. Tá. É, com certeza a dificuldade vai ficar muito, muito mais difícil. Então esse jogo vai para categoria Open Live. É, então galera, espero que vocês tenham gostado. Ou não, dá um tapa no like, toca o sininho para receber notificações, ajude a divulgar o canal, galerinha. E é isso aí. Catarou, eu tô feliz, saindo aqui. Falou, tudo mais. Fui.